rede social. Nele, a cantora afirmou: sempre fui transparente sobre a minha jornada com o vício. O que aprendi é que essa doença não é algo que desaparece ou se desfaz com o tempo. É algo que eu preciso continuar superando, o que ainda não fiz. Ele ainda afirmou que o tratamento precisará de dedicação. Agora necessito de tempo para me curar e focar na minha sobriedade e na estrada da recuperação. Ela se despede deixando uma mensagem de esperança aos milhões de fãs. Continuarei lutando. Okay.